Nossa última aula do curso de restauração ecológica da vegetação nativa. Nessa aula de hoje, nós vamos falar um pouco sobre como avaliar os projetos de restauração. A gente vai ver um pouquinho também sobre o sistema, né? Como fazer isso em campo, como fazer isso no nosso sistema no SARI. tá? Então, muito bem-vindos. Não sei se a Yara quer complementar alguma informação, Yara. Não, Carol, tá ok. Tá, perfeito. Rafael já tá online? Tô aqui, Carol. Maravilha, bem-vindo novamente, Rafael, a palavra é sua. Obrigado, Carol. Bom dia, pessoal. Então, damos início aqui à segunda parte do monitoramento. Vou compartilhar a minha tela com vocês e a gente dá início. É uma alegria estar aqui com vocês de novo. É... Alguém me faz um ok se já tiver, Carol ou Yara? E eu Tudo começo. certo, Rafa. Muito bem, então essa segunda parte da aula de monitoramento ela é focada na. Ela é mão na massa, né? Ela é a prática de como medir. É... Os resultados do projeto de restauração, como avaliar se ele está dando certo. Né? É, nós na última aula, eu, eu trouxe três slides só para a gente é, retomar um pouquinho do conteúdo da última aula. Então lembrando que as nossas bases estão, esse era o slide das referências, né, onde estão as informações que a gente tratou na última aula, e nessa, aqui em vermelho, a portaria CBRN1 de 2015, que é a principal é, referência de, de como medir em campo, né? E é o que a gente vai tratar principalmente hoje. Mas lembrando que esse processo, assim como a definição dos indicadores, que foi o tema da aula passada, e por que, que eles são eficientes para ver se o projeto está dando certo, se essa vegetação vai se manter ao longo do tempo, se não vai voltar a ser uma área degradada, né? Esse foi um processo longo, um processo participativo, é um processo que envolveu várias organizações, instituições e pessoas nesse processo, e aqui dando um destaque para o Pacto pela Restauração da Mata Atlântica que estabeleceu esse protocolo de monitoramento. Que é, deu origem a, a, ao método que a gente vai abordar aqui hoje, como está aqui em vermelho na foto, em 2011. Então essa é a vantagem de a gente usar um método que já está em uso há 10 anos. Né? Então já teve muita gente é, de, de vários perfis, né? é, gente de, de, que executa projetos é, ou que... Está nas áreas em que os projetos estão sendo executados, os produtores rurais, né? uh, pessoas da universidade que estudam uh, a melhor forma de, de, de ver o resultado desses projetos e os agentes de governo também. Né? Uh, então, esse processo que culminou no método que a gente vai ver hoje, ele foi um processo longo uh, e cheio de discussões para ajustes. Né? Então, a gente tem um amadurecimento aí de 10 anos que dá uma segurança grande para a gente avaliar os nossos projetos, né? Também um pouco baseado nas perguntas que foram feitas na última aula, eu trouxe aqui dois uh, outros estudos, né? Um que é esse aqui da direita é uma é o resultado de um trabalho da Mariana, que avaliou é, lá em 2013 o efeito da largura da mata ciliar em restauração sobre esses indicadores, sobre a, a comunidade vegetal, né? mas principalmente quem está regenerando. Ela justamente avaliou se as faixas pequenas de mata ciliar é, iam ter também a regeneração vindo, né? os regenerantes, as plantas é, que indicam o futuro dessa, dessa vegetação, né? Então, ela, a Mariana, avaliou a cobertura e se está vindo plantas jovens, né, as regenerantes. E ela verificou em faixas de diferentes tamanhos faixas muito estreitas e faixas largas e avaliou que realmente os resultados, em termos desses indicadores, vêm tanto nas faixas muito estreitas, nas menores, que estão na escadinha, quanto é, nas maiores. É, as plantas jovens vêm, além da cobertura pela vegetação, tá pessoal, tanto em variedade, né, número de espécies, quanto em densidade, número de indivíduos. É, claro que nas faixas menores pode ter outros é, fatores, né, de, de que você precisa ficar mais atento, né. São é, às vezes ambientes que pode pode ter é, tá mais exposta, né? uma faixa muito pequena, é, a, a, enfim. a a fogo, o contato com, com uma, uma outra um outro uso da terra que tem do lado que pode é, gerar um impacto, mas esses indicadores eles são é, atingidos tanto nas faixas pequenas quanto nas grandes. E é, esse outro trabalho, um trabalho super recente agora de 2020, é, que avaliou mil áreas é, em restauração e, e áreas também preservadas, e, e verificou realmente a eficácia desses indicadores, né? tanto de cobertura quanto da regeneração dos, das plantas jovens que estão vindo, inclusive em áreas é, que estão preservadas. Isso ajuda a dar segurança também sobre aquela questão do manejo, né? que você pode também usar esses indicadores, além de depois de ter restaurado. Para que área, áreas que permitem o manejo da vegetação possam ser manejadas, é, desde que não reduza o valor do indicador a valores menores do que o de uma área que, que foi restaurada, que foi concluída, né? como a gente viu na aula passada, nos valores de referência. Tá? Então, só dois trabalhos aí para quem quiser mais informações, baseado também em algumas perguntas que vocês fizeram na aula passada. E aqui, realmente no foco da aula de hoje, o material todo, é, o vídeo prático, né, um vídeo de 20 minutos que tem esse título no YouTube, Monitoramento da Restauração Ecológica, está aqui o endereço, ele tem é, uma orientação bem prática né é, de como que você vai para o campo e mede. Então, um vídeo que é um pouco mais longo, eu não vou passar aqui para vocês hoje, é, mas ele justamente... É, pode ser usado para divulgar para pessoas que queiram medir é, e que precisem medir o resultado dos projetos é, é um jeito de ver na prática as pessoas indo a campo e, e vendo se está se coberta a área de vegetação e se estão vindo as plantas jovens né? Então essa é uma boa referência complementar Eu recomendo que vocês vejam e podem inclusive divulgar para interessados que queiram ter mais informação né. É, e os demais conteúdos aqui na portaria CBRN 1 de 2015 e no próprio SARI. Né? Tem inclusive a, a, a aba de publicações ali do SARI, que tem mais materiais né, para quem se interessa em, em se aprofundar. Mas basicamente está aqui. Lembrando, então, para quem também for ver o vídeo e não tiver no estado de São Paulo, ele, esse método é aplicado é, em, é aplicado em diversas regiões do Brasil e até em outras. Outros países, desde que sejam em ambientes tropicais, né? Mas a gente está focando aqui hoje no estado de São Paulo. Nesse curso, né, que está dando origem a esse vídeo, mas ele é aplicável também em outros lugares. Então, o último slide que retoma a aula passada é essa visão geral da restauração, né? A gente tem exigências legais que requerem critérios para verificar resultados. Os indicadores são a forma de atestar esses resultados e se os projetos eh, tiveram seus objetivos cumpridos. E o restaurador, quem está desenvolvendo as atividades né, de restauração, a partir do indicador está dando certo, ou seja, de estar tá apresentando bons resultados, ou resultados não tão satisfatórios ainda, ele vai poder saber se ele vai eh, precisar fazer ações corretivas, como vocês viram em outra aula anterior também. É, na parte de manejo adaptativo, né? Ou se eles estão na trajetória correta. Essa é a visão geral, mas como, afinal, eu vou a campo imerso, é o objetivo da aula de hoje, né? Então, aqui a gente tem o protocolo de monitoramento de projetos de restauração ecológica na Portaria 1 de 2015, que apresenta lá, né, é, um cenário que a gente quer. atingir. Né? Essa aqui é uma floresta, é o exemplo de uma floresta estacional semidecidual, né? aquela que perde parte das folhas, é, parte das suas árvores perdem as folhas no inverno. E essa aqui é uma parcela com boa cobertura. O que é essa parcela? Basicamente, é, é para medir cobertura, basta esticar uma trena de 25 metros, essa parte aqui de baixo que vocês estão vendo. Imaginem que aqui tem uma trena esticada com 25 metros, e que eu verifico, então, que da, do 0 ao 16 metros da trena eu tenho cobertura. Como vocês veem aqui, tem árvores nativas que estão cobrindo o solo. Aqui eu tenho uma clareira de 2 metros, lembram que é preciso atingir 80% de cobertura, justamente porque tem algumas clareiras que é esperado que aconteça em algumas áreas do projeto de restauração. E aí aqui, seguindo na minha trena, eu tenho os próximos 7 metros também cobertos por vegetação nativa. Então, dos meus 25 metros, eu tenho 23 metros cobertos. Essa é uma área que já passou dos 80%, passou até dos 90, né? E é, ela tá, estaria adequada já. A próxima parcela, ela já é uma que ainda não atingiu o, o, o esperado. Não atingiu os 80%, mas ela também está... Na, na portaria, justamente para mostrar o que, que pode ter na, na área que não é a cobertura. né Você tem a cobertura e você tem a não cobertura. O que, que pode ser não cobertura? Cobertura por vegetação exótica, nessa parte inicial da trena, a clareira, que a gente já tinha visto, ou cobertura por uma árvore exótica. né Então aqui é um capim exótico, a braquiária, e aqui uma árvore exótica. É no caso de ser uma, uma vegetação que não é para estar nessa área, né? lembrando que na reserva legal, por exemplo, a vegetação é, exótica é aceita, né? mas a gente está aqui é, em até 50%. A está pensando aqui naquelas exóticas invasoras, aquelas que é, a gente não quer ter na área, né? e exatamente tem várias áreas que não, essa vegetação exótica, inclusive, não é aceita. Então, aqui eu tenho uma, um capim exótico, eu tenho uma clareira e eu tenho uma árvore exótica, como exemplos aqui, que não vão ser contados na minha cobertura na trena. Pensando aí no, nessa floresta que perde parte das folhas do inverno, é, também tem um exemplo no, no protocolo de monitoramento, que está na portaria, é, de que essas árvores que perderam as folhas no inverno. Elas podem ser contabilizadas então dentro da minha cobertura. Justamente você olha a, onde está a projeção é, dos galhos e verifica que daqui até aqui na trena tem uma cobertura, porque na hora que essa essa árvore voltar até as folhas vai estar tá coberto de novo essa essa parte é, do projeto. Por que, que é importante endereçar essa questão das, das árvores que perdem parte das folhas? Porque elas são é, espécies que ocorrem naturalmente é, numa floresta semidecida, né? Então, é normal que você tenha árvores que perdem parte das folhas no inverno e é, não é para ninguém, para que as pessoas deixem de usar essas espécies nos projetos de restauração, né? Elas devem continuar sendo usadas, mas, claro, é preciso ter atenção, porque são áreas que, justamente por entrar mais luz no inverno, às vezes favorece uma reinvasão de braquiária, é, uma gramínea exótica é, agressiva que pode prejudicar os resultados do projeto de restauração, mas ele é sim é, uma parte que pode ser considerada como cobertura por vegetação. E aí aqui tem um próximo exemplo que é cerrado. Então retomando, na onde é floresta precisa ter a cobertura por vegetação precisa ser cobertura de copa, de copa das árvores, né? Já nos outros tipos de ambiente, como nós vimos na aula passada os ambientes savânicos, que são do cerrado e cerradão, e campestres, que são os campos é, e áreas naturalmente abertas, é, todos os tipos de vegetação, todos os hábitos da vegetação são aceitos para a cobertura, para esse indicador de cobertura, tá, pessoal? Então, no cerrado, você tem gramíneas, você tem arbustos e você tem árvores formando a vegetação nativa, e todos eles são contados. Na hora de eu esticar a minha trena e ver se o solo está coberto por vegetação nativa. E por fim o nosso campo, né? O um ambiente naturalmente aberto. Então, aqui nesse caso vocês veem a trena de 25 metros, uma parte desse campo está coberto por braquiária, outra parte tem solo exposto, e outra parte tem é, a vegetação nativa, né? que é uma vegetação herbácea e arbustiva. É, nesse caso, na minha trena, o que vale para cobertura por vegetação é esse trecho aqui, tá bem? Tá, mas isso aí é a cobertura e as regenerantes? A gente vai falar agora de como ver essas plantas jovens que vieram. Eu uso esse termo plantas jovens, é... mas quais plantas jovens são essas que você inclui na sua conta? são aquelas plantas lenhosas, aquelas plantas que têm lenho, aquelas plantas que você quebrar vai fazer creque, né? E a gente não quer quebrar porque está num projeto de restauração, evidentemente. É, mas a gente mede justamente as espécies que têm lenho, tá? Tem altura maior que 50 centímetros e circunferência na altura do peito menor de 15 centímetros. O que, que é isso? Essa figura ajuda a, a, a falar, uh, a entender esse conceito. né? Então, aqui vocês têm a primeira plantinha desenhada, é uma planta que tem 30 centímetros. Ela não entra. Por quê? São plantas que mudam muito uh, na época da cheia, quando está chovendo mais ou chovendo menos. Você tem um, um boom, né? um, uma grande presença das espécies muito pequenin... de plantas muito pequenininhas e que. Quando tiver uma seca, vão morrer de novo. Então, é a partir de 50 centímetros que eu vejo, é, justamente porque são, tem uma variação sazonal menor, né? Então, são plantas que já já estão mais estabelecidas. Por quê? Lembrando também da aula passada, eu quero indicadores que eu, a qualquer momento do ano eu vá e o resultado seja o mesmo. Então, para... Como eu falei, a, a planta que perdeu as folhas no inverno, eu meço também como cobertura, justamente porque eu não po o indicador não pode dar uma coisa se eu vou é, em um mês e depois dar outro outro resultado se eu vou no outro só por causa dessa questão das folhas. Pessoal, lembrando, por favor, fechem seus microfones. Tem alguém que está com o microfone aberto e está dando ruído. Então, por favor, fechem os microfones, tá bem? É... Então, justamente eu meço a projeção da copa, mesmo que está com as folhas secas, para que eu vá a qualquer momento do ano e o resultado seja o mesmo. eu também meço as plantas a partir de 50 centímetros, para que eu vá na época cheia ou é, seca e não, não tenha uma variação grande também. Continuando, então eu tenho essa, planta, essa árvore, essa árvore jovem né? acima de 50 centímetros, ela já vai entrar na minha conta. Essa aqui é uma árvore que já tem. Essa, essa medida da circunferência na altura do peito, ela tem um nome diferente, mas ela, para medir, é muito simples. A gente dá essa dica aqui do barbante, vocês veem aqui em cima a dica da fita crepe do barbante, eu já vou falar das duas. É, mas a circunferência na altura do peito nada mais é do que você medir a 1,30m do solo, você vê se tem. É, Menos de 15 centímetros de uh, circunferência do tronco dessa árvore jovem. Então, qual que é a dica do barbante? A gente cortar um barbante com 15 centímetros e você só pega esse barbante, envolve o tronco da árvore a 1,30m de altura e você vê se tem mais ou menos que o barbante, tá? Por quê? Porque se tiver mais, ela já vai ser considerada uma árvore adulta. Não vai mais estar na categoria das árvores jovens, e, portanto, ela vai valer para cobertura, mas ela já não entra como uma planta regenerante, porque as regenerantes servem justamente para mostrar que a minha vegetação vai se manter no futuro, mesmo quando morrer as que são adultas hoje, quando elas morrerem, é, vai ter uma novas plantas que sustentam essa vegetação. Lembram para a área não, não voltar a estar degradada, não voltar a, a ser uma área sem vegetação nativa. Então, resumindo, para contar uma planta como regenerante, ela tem mais que 50 centímetros e ainda não tem esse tronco mais grosso, né? É um tronco de que já tem essa medida do barbante a 1,30m do solo é, de 15 centímetros. E qual é a dica da fita crepe? É, é a gente colocar a 50 centímetros, medir na a nossa canela, né? A pessoa que está no campo. É, medir do pé, do chão, até é, qual ponto da sua canela, ou joelho, ou coxa, depende da altura da pessoa, né? Estou falando canela, porque eu sou mais alto, mas quem tá no campo, é, isso pode dar na coxa, no joelho, você mede, coloca uma fita crepe e você só caminhando, você já vê quais plantas estão acima da fita crepe e quais plantas estão abaixo. Essa é uma dica de campo para facilitar, para dizer que assim. Isso, esses indicadores são feitos para ser simples, não, não é para ser feito por especialista, né? Então, se você coloca lá a fita crepe, você vai andando e vê o que está acima daquilo, você conta. E o que está abaixo, de, se você está na dúvida da grossura do tronco dessa árvore, se ela entra ou não, você envolve o tronco a 1,30m de altura, mais ou menos, e vê se ela entra nas suas regenerantes, tá bem? Então, aí, com as dicas de campo. Esse é justamente o quadrado das que são incluídas. Essa árvore à direita já tem um, um, uma circunferência de 20 centímetros, então ela passou do meu tamanho do barbante aí, o barbante envolvendo já, já passa dos 15. E essa muito jovem, tem 30 centímetros, também é, não vai ser contabilizada. Ok, já sei com, qual eu vejo, qual eu contemplo ou não no campo. É, agora eu tenho que. Essa é uma vista aérea da parcela. Então, que que é? quando a gente fala parcela, nada mais é do que justamente esticar a trena de 25 metros e ir, olhando olhando pro... dois metros para sua direita, quem está olhando para a trena de frente, né? Dois metros para cá e dois metros para cá, o que tiver, uh, as plantas que caírem lá, essas plantas jovens, né? Eu vou contar. Então, nessa vista aérea, a gente está vendo justamente, e aí a mesma dica do barbante, a gente costuma cortar um barbante de 2 metros e esticar do lado da trena, né? Para ver se. Então, é só trena e barbante realmente que são necessários para ir para campo e ver. Então, nesse, nessa vista aérea, a gente tem um exemplo de uma planta aqui, outra aqui, outra aqui, são essas plantas jovens, essas daqui são contadas. Então, nessa parcela, vamos contar. Eu tenho aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze regenerantes, tá? Simples assim. E eu também vejo quantas diferentes tem, quantas regenerantes diferentes tem. O protocolo, ele não pede para a pessoa ser especialista, portanto, ela não precisa saber identificar ao nível de espécie, é, não precisa saber qual é exatamente aquela espécie, você precisa saber que elas são diferentes. Claro, pessoal, eu estou falando aqui do geral, tá? Do mínimo, do mínimo para ver se a restauração está dando certo. Tem algumas motivações que às vezes é, podem ser pedidas informações complementares. Um dos exemplos é o licenciamento, né? O licenciamento pode pedir alguma coisa mais detalhada, pode pedir um relatório de um especialista, né? É, eu estou lembrando, como a gente está falando para muitos órgãos diferentes, esse é o mínimo que todos. É, Verificam para atestar o sucesso da restauração. Lembrando que podem ter, dependendo da motivação, é, solicitações a mais do que essas, tá bem? Aqui, então, nessa minha parcela, eu tenho seis espécies, de A até F. É, só que, justamente, a gente vai, num mesmo projeto, fazer mais de uma parcela, né? E como que a gente calcula quantas parcelas vão ser feitas por projeto? É, tem um, uma, uma planilha que faz esse cálculo automaticamente, com o número de hectares do projeto, a gente vai ver ela no SARI, mas, basicamente, o cálculo é esse daqui. Você vai ver quantos hectares tem o projeto, o número de hectares do projeto mais quatro vai dar o número de parcelas. Então, é... Se o meu projeto tem um hectare, eu vou esticar cinco vezes a trena ao longo da minha área do projeto. E onde que eu estico essa trena que eu mostrei para vocês? E que eu vejo dois metros para cada lado dela. É uma distribuição aleatória, você você distribui igualmente pela, pelo tamanho do projeto. E mesmo projetos que tem, por exemplo, um pedaço na beira do rio, outro no, no morro, é, eu posso então. No, se eu estou fazendo no mesmo projeto, que tem o mesmo tipo de vegetação, vocês lembram que os, se está num cerrado ou na, numa mata, os valores são diferentes. Então, eu não tenho como medir tudo junto. Mas se está no mesmo tipo de vegetação, eu, é, é, é o mesmo projeto, eu, eu posso sim distribuir, é, eu vou esticar a trena em, nesses diferentes lugares, tanto na beira do rio quanto... Então, nesse exemplo aqui... É, só para ter um caso prático, é um projeto de 6 hectares, portanto, eu, eu vou esticar 10 vezes a trena. Vocês estão vendo 10 quadradinhos pequenos aqui, nos meus três polígonos do projeto, né? Esse aqui sendo o, na beira do rio, na, na encosta e no topo de morro, por exemplo. E aí eu distribuo e vou esticar a trena 10 vezes. Cada uma delas eu vejo, né? É, quanto tem de, de regenerantes, o quanto está coberto, né? Com a observação de que o número de espécies eu vou contando sequencial, né? Então, eu vou ver o número total, né? Enquanto o número de indivíduos eu vejo a média. A gente já vai ver isso aqui mais para frente, tá bem? Mas é assim que eu distribuo no projeto. E aí, quando eu tiver já, então, verificado no campo, eu vou inserir no SARI os resultados desse monitoramento, né? Aqui tem, então, a sequência. Né? É, o que, que eu faço para é, monitorar na prática? O restaurador, então, quem está fazendo o projeto, acessa o SARE. Né? Os projetos que estão em execução são aqueles que já podem ser monitorados. O restaurador, então, vai selecionar quais áreas que ele vai monitorar, que ele vai informar qual, que ele foi a campo e, e monitorou, né? Aí ele baixa a planilha automatizada, que é justamente essa que eu falei que você basta colocar o, o, os hectares que ele vai falar quantas, quantas vezes você vai esticar a trena, né? Quantas parcelas você vai fazer? Essa planilha calcula então o número de parcelas. Aí a pessoa já sabendo o número de parcelas vai a, a campo, aplica o, o, o protocolo de monitoramento em campo, alimenta essa planilha com os dados de cada de cada vez que ele esticou a trena, né? Para ter o, o valor total do, do projeto. Então, qual que foi o meu resultado de campo para esse monitoramento? E daí ele inclui na aba de monitoramento do SARE. Tá? E é isso que a gente vai ver agora, a gente vai passar por essa sequência aqui, passo a passo. Ok? Então vamos lá, começando a sequência, estamos indo para a segunda metade da nossa apresentação, a parte que já tem a prática também de ir a campo e daí colocar no sistema. Vamos lá! reforçando, então, a importância de que o projeto esteja na situação em execução, né, para que ele possa, é, ele, ou seja, ele já foi analisado, né, por, um, é, por alguém do órgão ambiental, seja em qualquer esfera, das que estão, dos colegas que estão presentes aqui hoje, e foi aprovado, né, esse projeto foi validado, ele, pode, ele foi iniciado já, e aí o restaurador vai poder é, informar o monitoramento, qual valor ele encontrou no campo. O início da contagem do prazo se dá justamente a partir da situação em execução e aí é que você conta o prazo para o restaurador fazer o monitoramento. E é só os projetos em execução que têm essa aba monitoramento habilitada. Tá bem? Os status do monitoramento são três, é, que são é, quando já passou do prazo, né? Quando esse projeto está em execução e já passou do prazo para monitorar, ele vai ter o status prazo de monitoramento vencido. Né? É, quando o projeto está no prazo ou ele já passou do primeiro prazo e inseriu e o valor é adequado ou mínimo, né? Ele está cumprindo regularmente, né? Então, quando ele já inseriu o monitoramento e está tudo ok ou quando ainda não chegou o prazo do próximo monitoramento, o projeto está cumprindo regularmente. Ele vai estar tá irregular com indicadores em nível crítico quando o valor ele foi a campo e o valor verificado foi crítico, né? Lembram das, das faixas que a gente viu na aula passada. E quando uh, um técnico do órgão ambiental uh, vai a campo, ou seja, apesar do restaurador ter informado que estava de certa forma, né? E o técnico do, do órgão de estado, né? verifica que, por qualquer motivo, esse projeto está irregular, ou seja, seja porque o restaurador é, informou um dado que não é verídico, né, e em campo você verificou isso, é, o técnico pode colocar no SARE que esse projeto está irregular, independente do é, restaurador ter dito que não estava, né. Então são esses os, os status do monitoramento, tá. E aí, gente, a gente vai passar pelo Sari, lembrando que o SARE é um sistema em constante atualização, então, para você que está vendo esse vídeo, não necessariamente é, o sistema vai estar exatamente como está sendo mostrado aqui, tá bem? Mas o conceito é esse, é, Pode podem ter pequenas alterações, mas é, vocês vão, vão poder acompanhar por essa sequência, tá? Então, o um projeto que está em execução, ele já tem a aba monitoramento cadastrada. Né? E aí clicando nela no Sari né você pode inserir o um monitoramento aqui para o, para o restaurador quem está fazendo o projeto né tem essa essa forma de acesso ao Sari né precisa de um login né? no cigan lembrando para acessar o Sari e aí tem lá a parte dos meus projetos então clicando nos meus projetos eu vejo Quais projetos eu posso inserir esse dado do monitoramento? Nos projetos existentes, aqui eu tenho uma lista hipotética de projetos, né? E clicando em um deles, você pode inserir o um monitoramento, tá? Então vamos lá para encontrando os projetos em execução, ou seja, aqueles para os quais eu posso inserir o um monitoramento. Aqui eu tenho um projeto, entrei em um dos meus projetos que está em execução. O status do monitoramento está cumprindo regularmente, como vocês podem ver aqui, porque ainda não chegou o prazo do próximo monitoramento, não está vencido. Indo aqui na aba de monitoramento eu vejo quais são as áreas que, que estão no meu projeto e posso, por exemplo, nesse caso que são é, duas, dois tipos de vegetação diferentes, eu não vou conseguir monitorar ao mesmo tempo, tá? porque um caso é uma floresta e outro caso é uma formação aberta. Mas se fossem do mesmo tipo de vegetação, poderia selecionar elas e incluir aqui um novo monitoramento. Então vamos lá, selecionando áreas, como eu falei. Nesse caso, são duas áreas com o mesmo tipo de vegetação, como vocês estão vendo. Então, ao contrário do caso anterior, e aí eu posso selecionar as duas, e incluir um monitoramento para qual? Para o período de três anos. Eu também seleciono aqui no Sari qual é o período é, para o qual eu estou inserindo o monitoramento. E daí. Incluindo esse novo monitoramento, com o período, três anos, eu coloco aqui no Incluir Novo Monitoramento e já aparece aqui embaixo na tabela de áreas, esse, quais são as minhas áreas para monitoramento. Esse é o monitoramento que eu vou informar clicando aqui no lápis. A aba monitoramento é bem simples, ela tem três subabas A aba dos indicadores, ou seja, onde eu coloco os valores que eu verifiquei em campo. A aba de fotos e a aba de parcelas. Então vamos lá na aba indicadores, começando por ela. É, desculpa, gente, na verdade, a aba indicadores a gente vai falar na sequência, tá? Agora a gente já vai diretamente para a planilha automatizada, que é justamente. Eu ainda não fui a campo, né? Simulação que a gente está fazendo. É, eu ainda estou calculando quantas parcelas eu vou aplicar em campo, né? Então como é que eu baixo essa planilha? Aqui ainda estando na aba monitoramento ainda não tendo selecionado é, para incluir o monitoramento, aqueles são os primeiros passos. Mas antes disso eu já posso baixar o meu modelo, né? De planilha automatizada de apoio que tem mais ou menos essa cara aí, né? Uma planilha é, que eu baixo e vou poder, a partir do número da área do meu projeto, calcular quantas parcelas eu vou fazer em campo. E depois vou poder informar aqui, né, quanto que eu cheguei em cada, é, em cada parcela. Então, cada vez que eu estiquei a trena, naquele exemplo que eu dei, quanto que eu encontrei, né, aplicando o, o método que eu falei agora há pouco, esticando a trena em cada área, vendo se está coberto ou não está coberto por vegetação, eu vou é, informar lá né? em cada parcela, e a planilha automatizada vai fazer justamente isso, calcular a média das parcelas, vou colocar quantas, é, quantas plantas jovens tinha em cada parcela, para ter a densidade total, e vou colocando quais foram sequencialmente cada é, espécie diferente, ou morfo espécie, caso eu não saiba exatamente qual é a espécie, e aí ele me dá. O total para o projeto. Então, esse é o exemplo aqui, que, que justamente informando o tamanho da área em restauração, aqui nesse caso, uma área com 9 hectares, a planilha me fala qual é o número de parcelas. Nesse caso, são 13. E já sabendo que são 13, eu vou a campo aplicar o método, tá? Vou a campo, aplico o método que eu descrevi acima e. Alimento a planilha. Tá? O método está lá na portaria 1 um de 2015. Então, justamente sabendo o número de parcelas, aplico o método, porque já chegou a hora de monitorar no prazo estabelecido. Eu tenho lá minha trena, como eu falei, vou ter, precisar de alguma coisa para anotar, né? E se não der o valor que eu espero, essa enxada representa as ações corretivas, né? É quando não está não indo na, no, no rumo esperado a restauração, o restaurador verifica o que, que não está dando certo para, de repente, fazer um, um controle de espécies exóticas, para reforçar, às vezes, a cerca num, num, tem um, um local em que ela não foi bem feita e está entrando o gado, verificar o que, que precisa ser feito. Né? E o que, que eu vejo, justamente lembrando, a cobertura. Pela vegetação e essas plantas jovens, as regenerantes. Aí, é, esse é um exemplo, se não é obrigatório usar essa, esse modelo de planilha de campo. Pode ser um, até um, um modelo mais simples que esse, mas esse é um que, que é sugerido, né? porque justamente eu vou anotando sequencialmente. Qual espécie ou morfo espécie? que é uma morfo espécie? É, uma, é uma, uma planta jovem que eu não sei o nome dela, mas eu sei que ela é de um jeito. né? Quando eu encontrar outra igual a ela, eu vou saber. E quando eu encontrar outra diferente, eu vou saber que não é essa. Então, aqui eu vou colocando sequencialmente o nome dela e quantas delas apareceram na minha parcela. tá? Então, aqui, por exemplo, espécie 1, espécie 2, espécie 3. Eu encontrei para a espécie 1, 3. Tinha três. Eu é, estiquei a trena, vi dois metros para cada lado, encontrei três dela, quatro dessa espécie 2, e aqui eu posso colocar uma observação, né, para eu lembrar qual que era a espécie 1. Um. Ah, é uma espécie que tem folha longa. Né? É, posso ir colocando dicas, se eu não sei o nome dessa espécie. Tá? É, e aqui na cobertura pela vegetação nativa, eu faço justamente os trechos da trena que estão cobertos, lembram? Então, por exemplo, se. Na, nos primeiros 50 centímetros da trena, ela estava coberta. Depois, eu encontrei mais um metro de trena coberta para ver o total. Tá bem? Então, esse é um exemplo de planilha de campo. E aí, eu vou preenchendo até, agora sim, colocar o valor que eu encontrei em cada parcela de cobertura, quantas plantas tinham em cada parcela, jovens, e a lista de. Nomes dessa espécie ou morfo -espécie. Então reparem, isso é importante. Aqui quantas plantas tinha, né? Quantas plantas jovens tinha por parcela? E depois eu tenho o total. Aqui a, a, o nome da espécie é o único que eu não coloco por parcela, tá? Porque é o total do projeto. Se a mesma parcela, a mesma espécie apareceu em duas parcelas, eu não vou contar duas vezes, tá? Isso é muito importante justamente porque é o total do projeto então eu coloco em sequência e aí eu vou ter o total do projeto tá? E aí a planilha já me dá a partir só preenchendo o que eu encontrei no campo o que, que eu vou preencher no SARI. Então nesse caso eu vou preencher no Sari 30% de cobertura com 200 plantas jovens vindo de três espécies diferentes E aí sim eu incluo na aba de monitoramento do Sari E o SARE vai dizer lá o que, que se está bom. Aqui eu tenho então, estou fazendo um monitoramento de três anos, lembro. E eu vou começar a selecionar os indicadores. É nessa setinha aqui, indicador. São aqueles três que vocês já sabem. Então, o indicador cobertura do solo com vegetação nativa é o primeiro. Eu vou colocar aqui, então, passo 1, um, selecionei o indicador, cobertura. Passo 2, coloco o valor observado, lembram que foi 30%, adiciono. 1, 2, 3. Pronto, adicionei a cobertura. Agora eu vou adicionar a densidade, ou seja, quantos indivíduos jovens estão lá? Quantas plantas jovens tem? Passo 1, um, dois 3. Então, selecionei o indicador, coloquei que tem 200, adicionei. Pronto, já apareceu aqui embaixo também a densidade. E por último, número de espécies. Então, lembram que eu encontrei três espécies nesse caso. Selecionei o indicador, informei o valor, adicionei. É isso, acabou. Coloquei os três valores de indicadores. É isso que vai é, informar se eu estou no caminho certo. Para esse tempo de projeto, tá bem? No momento que eu atualizo, eu tenho a tabelinha com os três, né? E posso ir para a aba seguinte, que é fotos. As fotos é adicionar é, pelo menos uma foto, né, é, de como que está é, essa minha área. De novo, o número de fotos pode variar dependendo de quem acompanha, tá? Então, eu, nesse caso, coloquei duas fotos. Segui para a última aba, parcelas. Essa é uma aba que você pode seguir no SARI sem informar onde estão as parcelas. Não é uma aba obrigatória. Como eu falei, no mínimo, do mínimo, você pode seguir, né? É, mas lembrando que o SAR é o sistema de apoio à restauração ecológica. Né? É, então, o próprio, a própria pessoa que está fazendo o projeto pode usar isso como um apoio para saber onde é que ela mediu. Né? Fica um registro de onde que ela mediu, é, onde que ela esticou a trena né? para ver esse resultado. Então tem lá a interface espacial, é bem interessante. Você entra no mapa, aqui está o meu projeto, né? com os meus polígonos de restauração. Então, aqui clicando. Nessa linha, eu eu falo justamente onde que eu estiquei a minha trena. Essa linha é a trena, é a linha amostral. Então, estiquei a trena aqui, né? O sistema mesmo já recorta para ter 25 metros exato, que é o, o tamanho. Também tem a opção de carregar esse arquivo, né? Mas aqui, supondo que eu estou desenhando, usando essa interface. Eu desenhei a minha linha, o próprio sistema altera para 25 metros, que é o tamanho dela, no campo, e ele fala, inclusive, a partir da área sua, qual que é o valor calculado de parcelas segundo é, o protocolo. tá? Isso é uma ferramenta de apoio interessante, e você fica com o registro de onde, em vermelho, né, aqui as linhas, é, onde que eu estiquei a trena e informei os indicadores. Tá? É uma ferramenta de apoio interessante também. E aí estão lá as parcelas. É, e aí, eu finalizo então o monitoramento. Né? É, e aqui informando qual foi o resultado que eu atingi no campo. Pronto é, o status de monitoramento. Então, se eu já estou já no prazo, eu já vou. É, nesse caso em que. Esses indicadores que eu inseri no sistema, eles estão adequados, né? Eles estão regular mínimo, ou seja, tá ok, né? Ele tá cumprindo o esperado para esse projeto nessa idade, com três anos ter 30% de cobertura, três espécies e 200 indivíduos de jovens regenerando, né? E aí já começa a contar o próximo prazo de monitoramento, né? E aí, ao longo do tempo, vão sendo inseridos os monitoramentos é, que vão ficar registrados aqui abaixo na tabela do SARE. Quando você quiser ver quais foram os monitoramentos que você já informou, basta ir na aba monitoramento né, e é, ver aqui a, a, a tabela sequencial dos monitoramentos informados. Bom, pessoal, a gente está com, com 15 minutos. Depois, se, se tiver mais detalhes do sistema, a gente pode ver na sessão de perguntas, tá? É, o que, que faltou, o que vocês ainda tiveram dúvida. Mas agora a gente vai fazer um exercício prático. tá? Então, dê uma respirada aí. Essa é a parte interativa. Então, eu peço que cada um tenha um papel, ou se não tiver um papel, pelo menos. É, é legal, se você puder ir anotando, você vai poder fazer esse exercício de campo. A gente, inicialmente, esse curso previa é, a parte de campo, né? A gente não pôde é, por conta da, da pandemia, mas então eu adaptei para a gente fazer esse exercício de olhar algumas fotos de como algumas áreas em restauração estão, para vocês tentarem adivinhar se, qual é o resultado para os indicadores na foto. Será que essa área em restauração está adequada para a respectiva idade? Então eu vou mostrar para vocês algumas fotos de projetos que foram realmente monitorados, né? O pessoal foi lá esticou a trena e é, mediu o quanto que esse projeto atingiu para os três indicadores: cobertura e é, regenerantes, né? Plantas jovens, quantas, quantos indivíduos e quantas espécies tem. Então vamos lá. A gente Vai fazer esse exercício, vocês vão anotando aí o que, que vocês acham, tá? Lembrando, então, o que, que são as, a, a, os valores para cada idade, tá? Então, o valor adequado, é, no caso de uma floresta, seria 80% desde os três anos, é, e aqui o número de indivíduos, a densidade, né? E a riqueza, número de espécies. Então, quantas plantas tem, quantas diferentes tem? Então, essa seria a coluna verde. Só que a coluna que é verificada realmente para ver se o projeto está dando certo é o mínimo, né? O mínimo, é, lembram, o mínimo é um alerta. Pode ser que tenha alguma coisa errada ainda no projeto, mas é aceito para aquela idade. Então, vamos lá. Para um projeto de três anos, tem que ter pelo menos 15% de cobertura. 5 anos, 30%, 10 anos, 50%, 15 anos, 70%, 20 anos, 80%. Para 3 anos, pelo menos zero, não tem um valor crítico. É, Para 5 anos, 200 plantas regenerando, 10 anos, 1000 plantas, 15 anos, 2 mil plantas, 20 anos, 3 mil plantas nascendo ali na área, plantas jovens. E, por fim,. É, para três anos, zero é, espécies diferentes. Para cinco anos, três espécies diferentes. Dez anos, dez espécies. 15 anos, 20 espécies. 20 anos, 30 espécies. Tá bem? E aí, se não está. Está abaixo disso, está no crítico. Os exercícios são todos para facilitar, pelo tempo que a gente tem, é, com floresta, tá? Mas lembrando que os valores para cerrado são diferentes. Né? Um pouquinho a menos. Esperado, e para campo também é só, só cobertura, né? Não tem as, as regenerantes porque não, não, não é o que sustenta essa vegetação no futuro, né? Essas plantas é, arbustivas ou arbóreas. Então vamos lá. O exercício é esse: agudos. Então eu coloco o município também, porque a gente tem gente de todas as regiões do estado, assim vocês vão identificando em que região está. Então esse é um projeto de 18 anos. Vejam aqui. O que vocês acham? Se essa área já tá boa. Está adequada? para 18 anos? tá legal? Sim, né? Essa parcela tem cobertura total de vegetação, tem 100%. E já tem mais de 4 mil plantas jovens. Por que, que eu não vou colocar aqui a, a, o número de espécies? Né? Porque a, a parcela, essa visão da parcela, ela não é suficiente para eu ver o quanto de espécies tem no projeto inteiro. Então, nosso exercício é focado em cobertura e uh, densidade: quantas plantas tem? Quantas plantas jovens tem? Então, essa aqui. Não só tem o esperado para 18 anos, como já tem mais do que já está cumprido esse projeto, pra, pelo menos para cobertura e, e densidade, tá? Então eu coloco em vermelho quando já está cumprido. Então, próximo exercício. São Paulo, 7 anos. O que vocês acham? Sim, né? Nesse caso é uma floresta ombrófila. E já tem 100% de cobertura e quase 15 mil plantas jovens. Isso é cinco vezes mais do que o que precisa para um projeto ter sido cumprido. Já está com sete anos. Lembra que a gente falou sobre poder né, é, cumprir antes do tempo máximo? Né? Essa área com sete anos já tem cinco vezes mais, uma área em São Paulo. Vamos lá: Batatais, dez anos. O que vocês acham? Isso aí já gera mais dúvida, né? Pois é, essas são duas parcelas diferentes e as duas é, têm o esperado para 10 anos. Só que olha que interessante, aqui nessa parcela já tem mais plantas regenerando. É, e aqui menos. Por isso que você precisa fazer uma média, né? Por isso que a gente viu né, que você precisa fazer mais de uma, esticar mais de uma vez a trena, porque às vezes uma área do projeto está de um jeito, outra de outro, e aí é, você, para ter uma visão melhor do projeto, você... Precisa vem mais de um lugar dele, né? Por isso que aqui, se o projeto todo tivesse como essa parcela, ele já estaria cumprido com 10 anos. Só que tem áreas dele que ainda tem, você vê que aqui ainda tem braquiária, né? Tem menos regenerante, tem uma cobertura ainda um pouco menor, vocês veem que só está com 50%, é ok para 10 anos, mas não para ter sido cumprido esse projeto. Né? Mais uma área batatais de 16 anos. Essa não, né, pessoal? Essa aqui ainda tem muito capim exótico. Essa ainda tem muito pouco regenerante. Ela não tá OK para 16 anos, tá? E é uma área realmente que você vê que não é para para tá OK, né? Ela não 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 vai se sustentar no tempo, né? Ela nem tá boa hoje, nem vai continuar boa no futuro. Registro aqui já de novo para o litoral, né? Uma floresta ombrófila. O que vocês acham? Sim e não para facilitar, né? Vai, vai valendo se acha que tá ok ou não tá para a cidade. Sim ou não, não precisa saber o número exato. Sim, né? Essa também está adequada. Tem quatro vezes mais do que o que seria preciso de, de plantas jovens aqui. Lembrando, pessoal, tem que ainda ver o número de espécies também. Só tô, esse exercício é focado é, no componente número de indivíduos, né? Quantas plantas jovens tem, mas tem que ter espécies também. Para valer, né? Quando for para valer. Isso aqui é só um exercício. Aqui, essa aqui já é uma área, sete barras. Inclusive, tem, tem manejo lá, é agrofloresta. Mais avaliada com os mesmos indicadores, né? A gente está fazendo esse exercício olhando com o nosso foco aqui, restauração. Também tá ok, né? Já tem mais de sete mil indivíduos regenerando. Cajati, sete anos. O que vocês acham? Já estamos acabando o exercício. Também está adequada para sete anos. Você vê que tem menos, está mais aberta, né? mas está adequada para sete anos. Ainda precisa acompanhar para ver se vai continuar evoluindo, mas para sete anos está ok. Ainda não tem os 3 mil esperados para. Vocês lembram que eu falei quanto que é 3 mil por hectare? é Se você tá para fazer o exercício numa sala de 10 metros quadrados, teria três plantas. Tá? Não é uma densidade altíssima, mas já sustenta essa comunidade no futuro. Né? E Cajati, outra área, com sete anos, diferente essa área, né? essa já não está adequada. Ela não tem praticamente nenhuma regenerante. Só tem capim exótico, embora a cobertura já, já tenha alguma cobertura. Mineiros do Tietê, 10 anos. O que vocês acham? Está adequada também. Né? Já tem 2.300 plantas jovens nascendo aqui. Para esse componente, densidade, lembrem, também temos que ver a riqueza, né? quantas plantas diferentes jovens tem. Mas está adequada para essa idade. Ribeirão Preto. 8 anos. Também está adequada para 8 anos. Também atinge o nível mínimo de regenerantes, tá? Ainda precisa acompanhar. É uma área que precisa continuar acompanhando. Agudos, 17 anos. Ixi, esse eu já dei a resposta. <laughs> é uma área que vocês veem que já está, inclusive, já passou dos 3 mil para o projeto ser concluído. E Falso. a última, registro, calma, Calma, gente, fecha os microfones, está quase chegando na interação. 19 anos. Também atingiu. Embora ela pareça um pouco mais aberta, ela tem aqui um tanto de regenerante suficiente para sustentar essa área. Ela já, inclusive, é, atingiu o valor final. Então, pessoal, é, com isso, só tem mais dois slides agora, se eu não me engano. A gente passou pelo nosso exercício. É, lembrando, como eu falei na aula passada, é, a gente já teve mais de 20 mil pessoas capacitadas né, nos indicadores, é, no monitoramento e no SARI desde 2014. Muitas dessas capacitações são em auditório, né? A maioria delas são em auditório ou remoto, como a gente está fazendo hoje. É, mas teve também uma grande campanha de campo, né? é, Em 2016 e 17, 124 técnicos dos órgãos do Estado foram treinados em campo, em turmas de no máximo cinco pessoas. Então foi um momento em que realmente de porque eram turmas tão pequenas, para que as pessoas, os próprios técnicos eles mesmos me dissem, e fossem lá, vissem né, em, em poucas pessoas, tivessem a oportunidade de colocar a mão na massa e testar, esticar a trena e ver se, se a trena está coberta e está é, coberta por vegetação e se tem essas plantas jovens vindo, né? Em densidade e riqueza. E aí, é, a gente teve muito aprendizado disso, né, na, inter, na interação com os e não só técnicos do mental, esse caso foi uma capacitação específica eu estou falando hoje porque é o nosso público de hoje né mas a gente teve muitos é, restauradores de fora do estado produtores rurais é, acadêmicos que também foram estudar é, pessoas que trabalham com o assunto em, em empresas de restauração empresas de outros setores ONGs diversas pessoas foram capacitadas para isso né mas essa experiência muito próxima dos técnicos do órgão ambiental foi muito rica para justamente avaliar o que, que o que, que era mais fácil ou mais difícil de entender, né? E aos poucos e acumulando esse aprendizado de deixar o mais simples possível, né? Então, a gente teve muito aprendizado nesse período e eu vou finalizar é, a apresentação com um relato de alguns desses técnicos, né? É, falando de como ele, foi a experiência deles aplicando esse método em campo, né? Muitos de vocês devem ter participado disso, né? É, vocês estão com a gente aqui hoje. E foi uma experiência realmente muito rica é, para ir confirmando, né? Que essa experiência de, de construção, desde a primeira vez que se estabeleceu esse método, em 2011, há 10 anos atrás, até todo o aprendizado que foi feito, né? De amplas aplicações com diversos públicos e confirmando, a eficácia que eles realmente são indicadores que mostram que está dando certo a restauração, como é, ao ser aplicado em larga escala e com diversos atores, né? Como a gente viu lá no, no estudo no início dessa apresentação, é, que verificou em mais de mil áreas, né? É, um estudo super amplo que é, realmente esses indicadores são muito bons para ver se está se dando certo ou se você precisa fazer algo é, de diferente no projeto. Então Vamos para esse vídeo com o relato dos técnicos. Uma vez definida a parcela, esticar a treina e fazer a varredura da treina e avaliar tanto a cobertura quanto a regeneração foi muito simples. Me pareceu bastante prático e eficiente. Então, a gente consegue visualizar uma forma de estar tá monitorando a restauração florestal de uma forma seguro Tipo assim você tem também um ferramental é, legal para tipo, você apoiar olha não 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 se enquadrou tripé, de um desses elementos sabe nós estamos apoiados num, numa boa técnica e no, na legislação acho que daí, daí fortalece bastante não fica só no, na argumentação só só fitobotânica sociológica entendeu acho que o importante do método é padronizar a avaliação que as instituições vão fazer da os projetos de restauração. Ter feito isso facilita até para a espécie, né? Então fica assim: você tem elementos para olhar, tipo de folha, tipo de ramificação. Então, é uma coisa que, conforme for tendo mais experiência e mais capacitação, vai facilitar. E você sabe que o que você está fazendo, o que você está monitorando, vai ser igual né, para todo o estado. E o método contribui para a segurança do técnico. Deixou de ser discricionário, né? Agora nós temos parâmetros legais que cada um que vier aqui e fizer o método vai chegar no resultado idêntico. Tem base legal e base técnica. Você tem valores mínimos para atingir. Isso é bom para a gente seguir todo mundo. Quantidade menor de, de trabalho, né? Considerando que na maior parte aí do, dos pequenos produtores, principalmente eles, tem muito trabalho na propriedade, né? Então... Parar muito tempo para aplicar uma metodologia que é muito longa, isso é uma dificuldade, né? pode gerar uma dificuldade. Então temos que pensar aqui daqui para frente nessas estratégias de divulgação e capacitação mesmo, né? em alguns casos até apoio para acompanhamento dessas áreas que estão em restauração. Sempre buscando ser o mais prático possível. Bom, pessoal, esse é o conteúdo que eu queria passar para vocês. Acho que esse, esse relato também ajuda a dar esse, esse, essa impressão, né? Do momento em que a gente está falando, voltando ali, falando nos, nos números, né? Falando naquela... isso, de olhar, será que essa área está atendendo, né? É mais fácil quando você vai a campo e vê que o que você precisa medir, né? Quando você olha na, no no papel do protocolo de monitoramento, às vezes fica, fala, putz, eu tenho que medir algumas coisas aqui, pode parecer complexo, mas indo a campo é realmente esticar uma trena, ver se a vegetação está cobrindo ela e ir contando quantas plantas jovens tem na área e quantas diferentes tem, né? E aí, quando essa, essa experiência realmente, é uma pena que a gente não pôde aqui nesse curso ir para campo juntos, mas... É, quando vocês, com os materiais de apoio, vídeos e, e, a, e as próprias figuras né, da portaria ajudam é, a olhar essas situações práticas, imaginar situações práticas, a gente consegue ter essa visão que seria desse slide aqui: né? olhar para o campo e ver que, ao chegar lá, é simples você esticar uma trena, ver se ela está coberta por vegetação, conta quantas plantas jovens estão vindo e quantas diferentes tem. Né? Não é um, realmente um trabalho de especialista, é um trabalho que qualquer pessoa é, pode, pode fazer, né? Então, com esse relato do, dos técnicos que aplicaram, e eu finalizo a nossa apresentação, é, agradeço pela atenção de todo mundo que acompanhou até aqui e fica aberta a discussão. Muito obrigado.